Olá, cá estou. Quero agradecer as inúmeras mensagens que recebi no meu aniversário. É um enorme prazer ter pessoas e um orgulho ter pessoas que realmente gostam de nós. É tão bom chegar a esta idade e se calhar sentir que realmente há pessoas que gostam de nós, que nos fazem sentir especial. Quero agradecer aos meus amigos físicos, aos virtuais, às pessoas que eu não conheço, a todas as pessoas que gostam do meu trabalho. Pela primeira vez na minha vida eu estou a passar o meu aniversário fora do nosso fuso horário. É estranho estar a receber mensagens às 7 da noite do dia anterior, às 6 da manhã do próprio dia, e realmente é muito bom receber toda essa força, todo esse amor, a amizade que une as pessoas. É bom tornar esta rede social também um pouco mais humana, não ser só virtual, e é uma forma que eu tenho de agradecer a todos vocês. Obrigada por tudo mesmo. Espero que o próximo ano e muitos anos mais a gente possa trocar estas mensagens. Desejo-vos o melhor, divirtam-se e até à próxima. Só para lembrar, o tempo aqui está muito bom, a água está muito quente e pronto, não fiquem tristes. Um abraço enorme e um beijo enorme para todos vocês.